Não. Em mim, o ódio perdura. Tropas liberadas. Comecemos. A caminho, First Blood. Aliado eliminado. É o maior inimigo. Aliado inimigo. Na verdade, eu até fiz errar. Eu lhe mostrarei o caminho. Caraca, velho. Hora da maldade. Eu lhe mostrarei o caminho. Aliado eliminado. Defenda-se. Nossa. Estão atacando a torre superior. Forma antes de força. No piscar de olhos. Um golpe de mestre. Primeiro no caixão já. Fica esperto. Comédia, comédia essa Diana, né? Solando o primeiro dragão.
Agora vem cá, papai. Vem cá, papai. Tu mete o pé. Corpo e mente. Fazer meus camp. Deixa eu fazer meus camp que eu preciso de grana. Pego mais. Mais dois, Chagão. Mais dois, Chagão. Falhando demais o som, né? Eu dei uma puxada sem querer no USB. Nossa, Tristana loucaça. Vampirismo, né? O vampirismo. Aliado eliminado. Ah, vou esperar aqui, falta um pouquinho, né? Zonha, né? Veja e aprenda. Agora onde é que eu vou? Agora não dá, né? Ah, obrigado. Valeu. Menos um. Menos um. Menos um drag. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Nossa. A dúvida é o maior. É, Thiagão, os caras me vendem e escorrem, Thiagão. Por que isso já? Será? Será? Será?
Foi esse? Cadê o cara? Ah, tadinho safado. Estalinho desgraçado. Nossa, aqui. Ai, quer ver. Eu mostrarei. Um golpe de mestre. A raiva já foi. Porra, tem dois mortos, né? Não deixe que seu orgulho lhe segue. Ah, não, vem cá. Cadê? Cadê? Que safado, filho da mãe, tirou, meu. Ah, vá pra porra que é. Porra, o cara tirou meu penta, cara. Para com isso. Thiagão, que foi isso, Thiagão? O cara tirou meu penta, olha lá. Ah, essa daí foi good, essa daí eu vou postar depois. Safado fugiu, doido, tirou meu penta, essa é minha primeira penta, meu primeiro penta aqui, olha lá.